Tem palavras que a gente ouve com uma certa frequência, não é mesmo? No mundo jurídico, três definições se enquadram nesse caso: imperícia, imprudência e negligência. Você sabe em qual situação elas se aplicam? Imperícia, imprudência e negligência. Você sabe o que significam essas palavras? Imperícia é quando você não tem hábito para fazer alguma coisa e você faz aquilo. Você é imperícia. Imprudência é quando você. É, infere algo que você sabe. Você tem ciência de que é proibido e você mesmo assim você faz. Segundo o dicionário, imperícia é a falta de habilidade ou experiência necessária para a realização de certas atividades. Negligência remete a descuido ao fazer algo. E imprudência é a falta de precaução necessária para evitar um erro. Na prática, essas palavras só ilustram situações dentro do contexto profissional e pela doutrina jurídica só se aplicam a profissionais liberais. Dependendo do erro cometido, este advogado explica que o profissional pode responder a um processo dentro das normas do Código de Defesa do Consumidor ou até mesmo uma ação criminal. Os três conceitos estão ligados, né, para se verificar a culpa do agente que causou o dano. É mas as dúvidas não param por aí. Tem mais. Em qual área profissional há mais processos na justiça? A medicina é o que mais apresenta casos na justiça. Esse conceito se aplica em acidentes de trânsito? Não se aplica, porque o, no trânsito você já tem a, a determinação de seguir o código de trânsito e fora daquele código de trânsito você presume-se que você. É o, é o culpado daquela situação. Como que eu posso identificar a situação de negligência e imprudência e posso acionar a justiça? A pessoa que se deparar com um caso desse, que foi lesada por um profissional liberal, deve procurar um advogado. Nossa, nem imaginava que era assim. Bom saber, né? Importante.